Quantas vezes você já ouviu dizer por aí que saúde é um direito do cidadão e um dever do Estado? Pois é, a Constituição e as leis dizem isso. Mas você sabe, nem tudo que está na lei funciona na prática. E por que será que não funciona? Porque o governo nem sempre cumpre a lei e faz as coisas certas? Ou porque nós deixamos de assumir a nossa parte e não participamos das decisões? O programa de hoje mostra por que os cidadãos e as comunidades podem e devem participar dos conselhos de saúde. Vamos ver como esses conselhos estão democratizando as decisões sobre programas, projetos e iniciativas no setor de saúde. E conhecer os resultados desse trabalho nos municípios onde o sistema já foi implantado. As leis dizem que todo cidadão tem o direito à moradia, à alimentação, a um trabalho saudável, à segurança pessoal e familiar, à proteção e imunização contra o risco de doenças. Tudo isso é indispensável para que as pessoas vivam com o mínimo de conforto e boa saúde. Também está na lei o direito do cidadão de ser bem atendido numa unidade de saúde. Isso inclui o direito a consultas, exames, uso de equipamentos e tudo o que for preciso para que ele proteja ou recupere sua saúde. Outro direito que o cidadão tem é o de exigir que o Estado proteja a sua saúde. O Estado, representado pelos vários níveis de governo, prefeitura, governos estaduais e governo federal, tem a responsabilidade de melhorar as condições gerais de vida da população, de forma a prevenir e evitar doenças, além de tratá-las quando for necessário. Tudo isso é verdade, mas ainda não é a verdade inteira. Com a Constituição de 1988, o Brasil começou a construir as bases de uma sociedade que pretende ser realmente democrática. E numa democracia, não tem essa de esperar que o Estado faça tudo sozinho. Cada direito do cidadão corresponde a um dever, a uma responsabilidade. Operários, médicos, donas de casa, estudantes e jogadores de futebol. Não importa a ocupação de cada um, todos são cidadãos. Têm direitos, deveres e responsabilidades. A questão é exatamente esta: direitos e deveres. Se você tem direito à saúde, tem também a responsabilidade de cuidar dela de todas as formas, procurando manter hábitos de vida saudáveis. E além disso, é preciso saber o que está acontecendo no país desde que foi sancionada a Lei 8.080, que criou o SUS, Sistema Único de Saúde. O nome já diz tudo. O Sistema Único de Saúde soma recursos federais, estaduais e municipais e seu objetivo é organizar e articular os diversos serviços de saúde, formando uma rede primária de atendimento e uma estrutura de serviços de média e alta complexidade. Tudo isso, evidentemente, foi criado para melhorar a saúde dos brasileiros, estendendo o atendimento a todas as camadas da população e unindo numa grande rede serviços que antes eram dispersos pelos diversos níveis de governo. Antes do SUS, o prefeito tomava uma decisão, o governador tomava outra e o presidente da República ia por outro caminho. E muitas vezes um nem sabia o que o outro estava fazendo ou planejando. Agora a situação está mudando. Temos um Conselho Nacional de Saúde, conselhos estaduais e conselhos municipais. E a sociedade, que antes só tinha uma participação limitada, agora já começa a ter representantes em todos esses órgãos que definem as diretrizes da política de saúde e decidem como, onde e quando aplicar os recursos destinados ao setor. Quanto mais representativos e organizados os conselhos, maior a sua capacidade de influir nas decisões. O Conselho Nacional de Saúde toma decisões que interessam a todo o país. Ele é presidido pelo ministro da Saúde e tem uma representação paritária. Isso quer dizer que as vagas estão divididas entre representantes do governo e dos prestadores de serviço de saúde de um lado, enquanto os usuários desses serviços formam outro bloco. O bloco do governo e prestadores de serviços de saúde é composto pelos ministérios, por secretários estaduais e municipais de saúde, por trabalhadores do setor e por outros prestadores de serviços, como os hospitais, as clínicas privadas, as santas casas e os hospitais filantrópicos. O conjunto de usuários é representado pelas entidades associativas de portadores de patologias e de deficiências, por centrais sindicais e confederações empresariais, por representantes de instituições científicas e da sociedade civil e por associações que representam segmentos específicos, como aposentados, moradores e religiosos. Em cada estado existe um conselho estadual de saúde que segue o mesmo modelo.
Representantes da sociedade e do governo discutem e decidem juntos o que fazer para melhorar o atendimento à população em todo o estado. E cada município do país tem de criar o seu conselho municipal para receber os repasses de verbas do SUS. Mais de 3 mil municípios brasileiros já instalaram conselhos que têm de ser criados por lei da Câmara de Vereadores. O município de Nova Lima, em Minas Gerais, já criou seu Conselho Municipal de Saúde e tem bons resultados para mostrar, não é isso, Geraldo? Sim, o Conselho Municipal de Nova Lima foi criado e já funciona desde 1993. E acreditamos que a essa altura podemos já considerar com bons resultados. A população de Nova Lima foi beneficiada. Primeiro porque o Conselho, participando da elaboração dos programas de saúde, atendendo aos reclamos da própria população, traz para o Conselho essas sugestões de melhoria. Com a inauguração da Policlínica, aumentou a capacidade da demanda dessa população, com um atendimento muito melhorado e praticamente atendendo a nível ambulatorial todas as necessidades da nossa população. Com o SUS, o comando das ações de saúde é do município e quem define as prioridades e as diretrizes e fiscaliza tudo é o Conselho Municipal de Saúde, que participa sim da administração da saúde no município. Como que isso funciona aqui em Nova Lima? Basicamente de duas formas. Através de informação do usuário, que chega até a nós, né, representantes, conselheiros, falando como o serviço está sendo feito, né, se a implantação desse serviço está atendendo o que eles querem. A outra forma de fiscalização é através da fiscalização orçamentária. 14% do orçamento do município é destinado à área de saúde. E os técnicos dessa secretaria nos enviam essas informações periodicamente através de boletins, de estatísticas, nos explicando em que foi atuado, em que foi aplicado, se é vacina, se é prevenção de câncer, se outro tipo de atividade que é feita através do orçamento. O Conselho Municipal de Saúde fixa os critérios de construção e funcionamento com qualidade dos postos de saúde, define como vai ser o atendimento à população, quanto vai custar e quais são as prioridades, que normalmente são propostas pelo secretário de saúde. Tudo isso é discutido, negociado, dá trabalho. A participação popular no SUS é feita pelo Conselho Municipal de Saúde e a gente reúne todo mês. Nessas reuniões são discutidas políticas de ações de saúde. A gente vê qual o posto que tem necessidade de colocar algum médico, alguma especialidade, algumas ações de enfermagem, como são implantadas, vão ser as campanhas de vacinações, como vão ser a distribuição de medicamentos. Quando o Conselho define uma situação, elas são levadas para a Secretaria Municipal de Saúde e até para conhecimento do prefeito, quando a verba que a gente necessita está fora do orçamento. Se o município ainda não criou o Conselho, a decisão fica por conta do Conselho Estadual. Pense bem, quem conhece melhor os problemas do município não são as pessoas que vivem nele? Por melhor que seja a atuação do Conselho Estadual, o município que já tem um conselho realmente atuante e representativo sempre vai estar melhor atendido. Dê ao seu município um bom conselho. Participe do esforço nacional de melhoria da qualidade de vida, ajudando a organizar o Conselho Municipal de Saúde na sua cidade. Dá trabalho, mas vale a pena. Outra novidade importante naquela mesma Lei 8.080 foi a criação da Conferência de Saúde. E tanto o modelo quanto os objetivos são semelhantes. Existem a Conferência Nacional, a Conferência Estadual e a Conferência Municipal de Saúde. As conferências têm um caráter indicativo e apresentam as propostas para a política de saúde. Já os conselhos têm função deliberativa. São eles que decidem o que deve ser realizado. O objetivo da conferência é garantir a participação cada vez maior da sociedade num amplo debate sobre as questões de saúde em cada município ou estado e no conjunto do país. Elas se reúnem obrigatoriamente só de 4 em 4 anos, mas podem se reunir também de 2 em 2 anos ou até uma vez por ano, de acordo com as necessidades definidas pelo Conselho. Democracia é isso mesmo. Todos os cidadãos têm direitos e todos têm responsabilidades. Quem não se informa e não participa, deixa de exercitar sua cidadania. E depois, nem tem como reclamar, ou nem sabe onde. Porque uma coisa é certa, cada cidadão que participa é uma força a mais para esse sistema, no município, no estado e no país. Nossa,
Conselho Municipal de Saúde? Não sei, não. Deve ser algo envolvendo também a comunidade. Seja responsável pela saúde do município. Atualmente, todo cidadão tem o direito de ser atendido na rede pública de saúde. Não importa que o hospital seja federal, estadual ou municipal. E até mesmo os hospitais particulares, quando têm convênio com o SUS, são obrigados a oferecer atendimento de qualidade a todas as pessoas. Quando não existe hospital público no município, o SUS paga aos particulares para darem atendimento de qualidade a todas as pessoas. Este é um direito que você tem. Todo cidadão tem direito à saúde, mas precisa participar das decisões para fazer valer esse direito. Quem participa, fala mais alto. Quando nós mudamos para aqui, aqui era fumaça. Tinha só aquele trio para a gente passar. E a minha casa aqui em cima, aqui, era a tristeza. A gente chegava lá em cima, só Deus sabe como é que a gente chegava lá. O mais difícil é levantar a madrugada para pegar uma ficha. E se não for cedo, não consegue. Conforme a precisão que está, a gente tem que madrugar mesmo para conseguir uma ficha. Quando saiu, melhorou mais, porque a gente tem vezes que a gente tem muito médico, não tinha madrugar muito. Era muito mais difícil para nós. Agora, com esse aqui, não tira de sair meia-noite para poder consultar, pegar uma ficha. Quem quiser ter melhora no barro, tem que ajudar, né? Esperar só para o governo, não dá. Os brasileiros estão cada vez mais conscientes, mais participantes. As pessoas já entenderam que não dá para ficar de braços cruzados esperando tudo do governo. É aquela história de ficar discutindo se a dengue, por exemplo, é um problema municipal, estadual ou federal, enquanto o mosquito circula por aí, livre e solto, espalhando a doença. Agora existe uma rede única de saúde criada para proteger você, seus filhos, seus amigos. Mas é preciso que todo mundo participe para que essa rede funcione bem. Lute pela implantação do Conselho de Saúde em seu município. Discuta as prioridades, ajude a fiscalizar a aplicação dos recursos e viva legal! Se você quiser maiores informações sobre esse assunto ou sobre qualquer outro tema ligado à saúde, Disque Saúde. 0800-61-1997. A ligação é grátis. Viva Legal conta com o apoio do Ministério da Saúde. Thank you.
acha que isso fez seu sonho terminar? 2 anos depois, ele voltou aos palcos. Agora era maestro.